Meus amores, tudo bem com vocês? Está começando mais um aprendendo com a Nanda. No vídeo aula de hoje, eu trago para vocês aí mais um barradinho, né? Para vocês estar tá fazendo toalha, pano de prato, onde a criatividade de vocês levar. Lembrando que esse trabalho não é meu, é da Ana Maria, né? Conhecida como Ana Flores. Ela tem uma página de bordado no Facebook. E esse bordado foi postado lá no meu grupo do WhatsApp. Aí, eu entrei em contato com ela, né? E ela liberou pra gente estar tá gravando. Então, hoje eu vou fazer esse trabalhinho aqui. Mas antes do vídeo começar, eu quero falar para você: se você não for inscrito, se inscreve, ative o sininho pra ficar ligadinho em tudo que acontece aqui, tá? Pra galerinha que é de casa, deixa o joinha logo no início e eu quero falar para vocês que não foram inscritos no meu outro canal, que é o Ateliê da Nanda, né? O meu outro canal aqui no YouTube, já temos mais de duas mil inscritos lá no outro canal, né? Vamos aumentar essa família, eu tô sempre postando aqui na comunidade do YouTube, né? Fotos de trabalhos lá, e aí fica aquele nomezinho azul, Ateliê da Nanda, é só clicar que vocês vão ser direcionados direto lá para o meu outro canal, tá? Lá eu tô postando vídeos de trabalhos que não tem aqui, né? Somente lá, vagonite de fita, modelos exclusivos de lá, tá? E eu não posso esquecer do meu curso Vagonite de Fitas, né? Que também tá aqui na descrição desse vídeo. É um curso completo de vagonite, que vai do básico ao avançado. Agora vamos trabalhar. Para fazer esse trabalho de hoje, vocês vão precisar de uma faixa de etamine para vagonite de fita. Essa aqui tem 35 centímetros de comprimento e 10,5 de largura. A primeira carreira vai ser com a fitinha número 0. Tá? Medindo duas vezes e meio o comprimento do tecido e a agulha número 18. Vamos começar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Na quinta carreira, eu vou iniciar aqui, ó, pegando aqui, ó, quatro, cinco pontos de início, ó. Peguei os cinco pontinhos, vou puxar. Agora, eu vou pular uma carreira, vim na parte de baixo, que são dois pontos, e pegar a minha primeira perninha. Vamos fazer aquele, aquela florzinha, ó, tradicional, que a gente faz quase todos os modelos, na né, De vagonete de fita. Lembrando também que esse modelinho, como eu falei para vocês, não é a criação minha, é da Ana, tá? Eu fiz algumas alterações, mas o modelo continua o mesmo. Vamos lá, ó. Vamos fazer a nossa primeira florzinha aqui. Volta aqui no pezinho, ó. Primeira florzinha pronta. Agora, de uma florzinha para outra, a gente vai estar tá pulando aqui, ó. Quatro, cinco, seis pontinhos, tá? Seis pontos de separação. De uma flor para outra, ó. Puxei. E aqui a gente vai repetir novamente mais uma florzinha, essa Esse barradinho, né? De 35 centímetros, coube quatro florzinhas, tá? Então, vem aqui, faço uma florzinha com vocês, ó. Volto aqui no meio, pega a perninha que eu deixei. Torno vim de lado. E voltar aqui na parte de baixo. Agora, é só pular seis pontinhos de separação e vamos dando continuidade. Vai ficando assim, eu vou adiantar e já volto. Vou fazer aqui minha última florzinha, ó. Adianto direitinho, ó. E agora, só vim aqui, ó. E finalizar aqui, ó. Vou finalizar com quatro pontinhos por causa da trama do tecido. Agora, eu vou puxar e vou cortar essa ponta. Vamos em cafetinha verde bandeira, medindo duas vezes e meia o comprimento do tecido e mais uma mãozinha, tá? Vou introduzir aqui na minha agulha. Agora, a gente vai vir aqui pro começo. Vamos contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aqui a gente inicia, ó. Vamos iniciar pegando quatro pontos de início agora vem na parte de cima fazer um pontinho ó torno voltar na parte de baixo mais uma vez ó agora na minha segunda volta são dois pontos pega só a primeira perninha pula uma carreira vai na parte de cima que são dois pontos pega a primeira perninha pula uma carreira vai na parte de cima primeira perninha Pula uma carreira, mesma coisa. E assim a gente vai adiantando, ó. Passa aqui por trás do ponto. E desça aqui fazendo as repetiçãozinhas, ó. Pegando as perninhas que a gente deixou, ó. Ó. Só pra completar a carreira, tá vendo? Volta aqui, ó. E agora a gente vem de lado, ó. Volta na parte de baixo. Vamos fazer dois pontinhos desse lado também, igual a gente fez aqui, ó. Tá vendo? Agora, de separação de um motivo pro outro, eu vou pular quatro pontinhos. E aí, eu dou continuidade aqui do outro lado, a mesma coisa. O que eu fiz aqui, a gente vai fazer assim até o final, tá? Vou adiantar e já volto. Pronto, ó, já cheguei aqui no final. Agora, eu vou completar aqui, ó, a minha carreira do jeitinho que eu expliquei para vocês, ó, vou voltando aqui, bem certinho, ó, e agora eu vou fazer os meus dois pontinhos aqui do lado igual a gente fez do, no longo de todo o trabalho, tá? Ó, vem aqui e agora vamos finalizar aqui, ó. Finalizei, puxei, eu vou cortar. A pontinha, deixa eu ajeitar aqui pra não ficar enroscado, tá? Só ajeitar, ó. Desenrosca a fitinha e pronto, ó. Agora a gente vai aqui pro começo novamente. Olha aí pra vocês verem como é que ficou, ó. Agora eu vou vir com a fitinha amarela, bebê. Vou medir duas vezes o comprimento do tecido e vou vir aqui, ó, pular uma carreira e vou vir na próxima, ó. Vamos pegar aqui, ó, quatro, cinco, seis, sete, oito pontinhos de início. Peguei os oito, oito pontinhos, ó. Vou puxar aqui. Peraí, que ficou enroscadinho aqui, ó. Vamos desvirar. Então, tá, peguei os oito pontinhos, puxei. Agora, a gente vem aqui, ó, em cima da fitinha verde. Pega a primeira perninha. Pula uma carreira, vai na parte de cima, ó. Torno, voltar aqui, pega aquela perninha que ficou para trás, puxa, vem do lado, ó e agora eu volto aqui ó. Pega a perninha que eu deixei. pulo uma carreira vou na parte de cima, agora é só voltar aqui, pegar a perninha que ficou ó, e vamos pular de separação de um motivo pro outro, ó, quatro, cinco pontinhos de separação. De um motivo pro outro. E aí, a gente faz a mesma repetição das florzinhas, tá? Eu vou adiantar o meu trabalho e já volto. Pronto, adiantei. Agora eu vou fazer aqui minha última florzinha com vocês, ó. Né? Que elas ficam bem no meiozinho. Ficou, igual eu falei, ficou parecendo um pezinho de coco. Depois de pronto, vocês vão ver como que ficou delicadinho esse trabalho. E correm lá no meu outro canal, que daqui a pouquinho tem vídeo lá né eu já fiz um modelo maravilhoso lá agora há pouco mais uma das minhas criações ficou a coisa mais linda e assim, muito muito mara vocês sabem que quando eu falo que o trabalho é mara é porque é mara mesmo tá então corre lá para vocês ver que coisa mais linda eu vou postar a fotinha dele aqui na comunidade para vocês ver mas se vocês quiserem aí acompanhar o passo a passo tá disponível lá tá então aqui ó, eu cortei a ponta ficou assim venho com a fitinha verde folha vou medir uma vez e meia o comprimento do tecido. Agora, a gente vai vir aqui pro começo, ó. Vamos vir abaixo da fitinha verde, ó. Vamos pegar aqui, ó. Quatro. Cinco, seis, sete, oito. Nove pontinhos, ó, de início. Ajeita, ó. Nove. Agora, vem aqui na, na florzinha, ó. Passa por trás da florzinha. Passa mais uma vez para dar o um nozinho no pezinho, ó, vem na parte de baixo, ó. Passa aqui mais uma vez, ó, e mais uma vez aqui, ó, agora eu vou vir e vou pular de um motivo para o outro, ó, três, quatro, cinco, seis pontinhos de separação. De um motivinho pro outro, ó. Vou fazer com vocês isso aqui, porque é bem rapidinho pra gente já ir pra nossa finalzinho do trabalho, ó. Bem prático de fazer. Fica lindo em toalhinha de criança também, se vocês quiserem tá colocando. Só usar e abusar da criatividade, porque eu sei que vocês têm demais de sobra aí, tá? Ó. Torno continuar aqui, ó. E puxa, ó. agora é só vir aqui, né, para finalizar. Bem prático. Vamos puxar e agora vem aqui, ó. Mais uma vez, ó, e vamos finalizar a carreira. Ó. Vamos finalizar aqui, ó, para gente dar continuidade. Prontinho, finalizo, e agora, vou puxar, ó, só cortar. Agora, a gente já foi o seguinte, ó. Vamos virar o trabalho dessa forma, e as medidas vão ser feitas assim, ó. Vamos pegar aqui, ó, a fita. Vamos medir assim, ó. Uma, duas e meia. Duas vezes e meia na lateral do tecido. Mediu duas meias, vamos pegar aqui, ó. Introduzir a fita na agulha. E vamos vir aqui, ó. Contar pela fitinha, ó. Um ponto. No meio dele a gente vai introduzir a agulha, ó. E aqui a gente vai pegar três pontos, ó. Um, dois, três. Puxou. Vem aqui do lado que são dois pontos, pega a primeira perninha. Volto aqui na parte de cima, pego dois pontos, ó. Volta aqui no meio, pega a perninha que ficou, puxa. Vai lá na parte de cima, vamos fazer uma flor aqui, igualzinha a essa, ó. Mesmo jeitinho, ó. Venho de lado. E agora, volta aqui dentro. Ó. Puxei. E agora, eu vou finalizar aqui ó, do lado na direção dessa fita, ó, ó. Tá vendo? Aqui, ó, sempre com jeitinho, ó, e finaliza aqui, ó. Pronto, ó, ficou aqui a minha florzinha no lugar. Agora, a gente vai fazer o seguinte, vamos, né, todas esses pontinhos, esses quatro pontinhos, a gente vai tá fazer a mesma coisa. E a medida é sempre a mesma, duas vezes e meia. E aqui no meio, ó, primeiro ponto no meio dele tem essa carreira. A gente vai vir. E fazer a mesma folhinha. Eu vou fazer essa carreira desse lado toda e já volto pra gente fazer o outro lado. Voltamos, ó. eu contornei, né? Vim aqui fazendo os meus pontinhos, ó. Desse lado. Agora eu vou virar o trabalho pra gente completar a carreira. E vamos vir aqui, ó. No... Pra gente seguir agora por esse pontinho aqui do lado, tá vendo? A gente vem aqui, ó, nesse último ponto, ó. Vamos fazer o seguinte, ó. Vamos pegar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, quatro, cinco, seis, cinco, seis pontos de início, ó, aqui ó, opa, parei que eu puxei demais que a pessoa aqui é estabanada, uhum. vamos lá, ó, quatro, cinco, seis, ó, puxamos. Agora a gente vem aqui dentro, ó, Pega a primeira perninha, puxa. E vamos fazer aqui a nossa mais uma florzinha, né? Que é a nossa última aqui, para completar o nosso trabalho, ó. Lembrando que as medidas é duas vezes e meia, tá? Olha aí pra vocês verem como é que vai ficando. Volto aqui, ó. E agora eu finalizo aqui ó do lado na direção da fita por baixo da do ponto ó. Vou puxar, ficou assim ó. Vamos cortar a ponta e vamos vir aqui agora ó sempre assim ó. Sempre aqui no meio dessa dessa da ó, são um pontinho dois bem no meio aqui tem uma carreira então a gente vai preencher tudo e já volto com vocês com a carreira finalizada. Prontinho, já voltei e terminei aqui o nosso trabalho. Olha, aí pra vocês aqui é que coisa mais linda que ficou. Espero que vocês gostem. Não esqueça de clicar no joinha para me ajudar, compartilhar esse vídeo e lembrando que eu tenho outro canal aí no YouTube, né, que é o Ateliê da Nanda, que tá bombando de vagonetes de fitas e flores e outros modelos maravilhosos que vocês só encontra lá. Então corre lá e se inscreve, tá? Eu vou deixar ele também o link aqui na descrição desse vídeo. Super beijo para vocês, minhas princesas e boa aula.